Pela terceira semana consecutiva, o diesel registra uma queda no preço do litro. E o condutor já encontra o combustível mais em conta, direto nas bombas aí dos postos. Mas o diesel mais barato também pode impactar numa cadeia econômica. A gente vai entender um pouco melhor na reportagem da Tati Simon. A Agência Nacional do Petróleo, Gás Natural e Biocombustíveis registrou pela terceira semana consecutiva a queda do preço do diesel. Segundo o último boletim, o litro do combustível está com um custo médio de R$ 6,89 em Três Lagoas. O valor mais caro do combustível é comercializado a R$ 6,99. E o mais barato, a R$ 6,79. No comparativo das pesquisas das últimas três semanas, a queda foi de 7,11% entre 7 e 27 de agosto. Saiu de R$ 7,31 o preço médio do litro no início deste mês e foi para R$ 6,89 no levantamento mais recente. As quedas consecutivas no valor do litro do óleo diesel se deram após o reajuste da Petrobras no início de agosto. O valor repassado pela companhia para as distribuidoras foi de R$ 5,61 para R$ 5,41 por litro. As consecutivas baixas beneficiam mais do que os motoristas que abastecem seus veículos no diesel. Deveriam, em tese, impactar também na redução do preço do alimento na gôndola do supermercado, já que o transporte destes produtos dependem justamente deste combustível. Mas na prática, a realidade é bem diferente. Não. Continua tudo caro? Tudo caro. Às vezes até mais do que antes. Até mais que antes, com certeza. Mas não é incoerente isso? Se o combustível abaixou... É, mas o alimento ainda não. Alguns itens, tipo verduras, assim, você pega na promoção, você ainda consegue um pouco mais barato. Mas no dia a dia normal, fora das promoções, é bem complicado comprar, hein? É bem complicado. Não, um absurdo. Continua caro? Continua caro. Todos os dias sempre tem algo mais caro. O combustível pode até ter abaixado um pouquinho, mas... Na alimentação, não. Nós, consumidores, sentimos bastante. Porque toda semana, na realidade, né, tem algo mais alto. Mas a gente vai viver. Não, né? É difícil, né? Porque a gente depende muito do alimento, né? Então tá difícil. Apesar dos consumidores ainda não sentirem os reflexos nas prateleiras do supermercado, o economista Michel Constantini apresenta uma tendência mais otimista. Uma previsão mostra que nos próximos meses ainda nós vamos ter mais deflação. Acaba de sair aí uma redução do diesel, né? Importantíssima, mais uma redução do óleo diesel aí pela Petrobras. Isso vai impactar positivamente no transporte, né? Reduzir os custos de transporte, que reduz os custos principalmente da questão da alimentação. Então a gente vai ter deflação ainda no próximo mês. Pode ser que no terceiro mês a gente ainda tenha deflação, mas depois isso se estabilize, né? Agora, já melhora muito o cenário das expectativas de consumo e principalmente o aumento do poder de compra.